2016, quando nós, da Inove Magistral, trouxemos a Tapiocaps aqui para o Brasil, ela realmente chegou como uma inovação da forma farmacêutica cápsula. Feita a partir da goma da tapioca, um polímero exclusivo e patenteado que possui funcionalidades específicas e a torna essencial para algumas fórmulas de diferentes especialidades. Na websérie que vamos apresentar a partir de hoje, você poderá conferir todas as funcionalidades e aplicações dessa cápsula inovadora. E neste primeiro episódio, vamos falar sobre o uso sublingual das Tapiocaps. Confira! Realmente, as Tapiocaps são uma inovação em termos de cápsulas. E hoje, vamos abordar o uso sublingual delas. As Tapiocaps substituem perfeitamente os filmes e as pastilhas, e com vantagens. Porque para as farmácias magistrais, é muito trabalhoso a manipulação dessas formas farmacêuticas. Demanda tempo, tem influência do clima, maior valor agregado, sem contar o limite de dosagem. Usando as Tapiocaps para via sublingual, podemos manipular até 150 miligramas. E, em caso necessário, até aumentar um pouquinho essa dosagem. Outro detalhe importante que não podemos deixar de lado é que, no caso das pastilhas, há a necessidade de aquecimento durante a manipulação. Se estivermos trabalhando com um ativo termossensível, a eficácia ficará prejudicada. Os estudos realizados com as Tapiocaps mostram que elas se desintegram em até 3 minutos, ou seja, de acordo com a farmacopeia brasileira, para a forma farmacêutica sublingual. Podemos manipular em Tapiocap sublingual ativos como, por exemplo, melatonina, metilcobalamina, hormônios, e não podemos esquecer que para essas formulações, Descarbicaps é o único excipiente desenvolvido exclusivamente para essa via de administração. Vocês não imaginam como as Tapiocaps facilitam o dia a dia da farmácia de manipulação. Reduz o tempo de produção, garantia da eficácia do medicamento, tempo de entrega reduzido, é incrível! Visitamos a Farmaviva aqui em São Paulo e batemos um papo com a Vanessa Dantas, farmacêutica e sócia da farmácia. Olha só o que ela fala sobre a farmacotécnica e o custo para a produção dos filmes. Confira! Vanessa, obrigada por ter aceitado aí fazer esse depoimento, né? Gravar esse depoimento com a gente. Sobre o uso das Tapiocaps, né? E hoje, no caso, das Tapiocaps sublingual. Cássia, obrigada pelo convite. É sempre muito fácil falar de Tapiocaps. É um produto que é muito especial, ele tem muitas vantagens e aqui na farmácia a gente gosta bastante já. Ah, que bom! Quais as formas farmacêuticas que você recebia antes, ainda talvez continue recebendo nas prescrições? E que você tem divulgado aí como Tapiocap sublingual? As formas mais comuns que nós manipulamos aqui são comprimido, pastilha, filme e as próprias cápsulas, né? Tá. Em termos de grau de dificuldade, pensando lá no laboratório, né? O manipulador que às vezes fala, ai meu Deus, entrou agora isso aqui para eu manipular. Dessas formas farmacêuticas que você disse, em termos de grau de dificuldade, o que que é mais difícil, o que que é mais fácil? Dentre elas, o mais complexo é a manipulação de filme. Tá. Filme realmente é uma forma que tem um preparo específico, é um tempo maior de manipulação, é um valor mais alto, até por decorrência do tempo do processo. Tá. É uma complexidade técnica também, muito maior. Tá. Depende de fatores ambientais, então o ambiente tem que estar muito controlado para ter uma secagem adequada. Uma capela específica para isso. De fato, é uma forma que é mais complexa de manipular. É um ambiente dedicado para isso. Isso. Tá. O acabamento dela também é mais lento, é mais demorado o processo. Tá. Já, por exemplo, pastilhas e comprimidos tem a sua complexidade, ainda inferior aos filmes, mas, por exemplo, eles passam por um processo de aquecimento, tá. É um pouco mais lento ainda o processo, né? E falando em cápsulas, as cápsulas, de fato, são a forma mais simples
de manipulação para via sublingual, que é um processo que nós já fazemos é o tradicional, do dia a dia, né? Na farmácia, manipulação simples de cápsula, sim, com a diferença que o tipo da cápsula é especial, no caso o Tapiocaps, que vai atender para via sublingual. Tá. Em termos de dosagem do ativo, isso também pode interferir na forma que você pode trabalhar ou não, né? Sim, sim, com certeza. O filme, de todas as formas, é que tem uma restrição ainda mais estreita para manipulação. Então, até 50 miligramas de ativo é o desejável para essa forma. Tá. O que limita muito o que nós vamos veicular nele. Ok. Tá? Para as cápsulas, nós conseguimos já atingir 150 miligramas para via sublingual. Então, já permite ter uma gama maior de substâncias que nós vamos usar. Tá. E se isso for necessário, né? O médico decidiu que para aquele paciente, aquela prescrição, precisa ser uma dosagem maior. Também não teria problema. Não teria problema. É mais uma questão de tamanho, de volume da cápsula mesmo. Volume da cápsula. Sim. E mesmo com 250 miligramas, a cápsula ainda continua pequena. Ativos que são sensíveis à temperatura. Você falou da parte de comprimidos, sim, e pastilhas que requerem um aquecimento. Para a incorporação do ativo, que é a adição do ativo dentro da formulação. Ativos que são sensíveis à temperatura, como é que a gente consegue trabalhar? Pois é, o que nós chamamos de termolábeis, né? Exato. Então, nesse caso, nós temos que fazer opção e direcionar para as cápsulas. Para as cápsulas. Sim, para não ter problema de inativar a substância. É. A gente sabe, Vanessa, que os estudos que foram feitos com as Tapiocaps, e segundo a farmacopeia brasileira, ela foi considerada, sim, uma forma farmacêutica sublingual, porque ela se desintegra em até 3 minutos. E a gente também sabe que pacientes já acima dos seus 65, 70 anos, é natural que tenha uma redução na saliva. Que tipo de orientação para prescrição sublingual que a Farmaviva faz para esse tipo de paciente? Aí, nesse caso, é uma recomendação simples. Se o paciente ingerir um copo d'água logo antes de colocar a cápsula embaixo da língua, você já consegue estimular a saliva. Aí é bem, bem tranquilo. Que tipo de ativo que pode ser prescrito por via sublingual? Quais ativos vocês mais recebem aí para manipulação sublingual? A via sublingual, ela é já tradicionalmente muito usada para uma ação rápida. Tá. Então já é muito esperado que se tenha medicamentos de ação neurológica, cardíaca, medicamentos para dor. Isso é o que já tradicionalmente é utilizado. Além da questão da ação rápida do medicamento via sublingual, tem um fator importante que é a via de metabolismo de primeira passagem que acontece no fígado. Tá. Todo medicamento ingerido via estômago vai ter um metabolismo tradicional, sim, convencional, sim, vai passar pelo fígado e pode gerar metabólitos que podem vir a ter efeitos colaterais. Sim. Na via sublingual isso não acontece. Exato, por exemplo. Exato. E tem mais uma vantagem em, por exemplo, pacientes bariátricos que às vezes normalmente têm absorção prejudicada no estômago. Sim. Então, para esses pacientes, alguns nutrientes, vitaminas são muito mais bem absorvidos pela via sublingual. O que seria ingerido por via oral tradicional, né, com a metabolização tradicional? A dose, pensando no sublingual, também seria menor, porque se não tem a metabolização... Sim, muitas vezes dá para fazer ajuste de dose justamente para ter essa adequação do sublingual. Então também é muito importante a gente ter aquela ligação direta, né, com o, sim, médico e com o paciente... Sim. Para se trocar a via de administração do oral para o sublingual, ter esse acerto de dosagem. Tem uma adaptação, exatamente. Tem uma adaptação. Nós costumamos fazer muito essa conexão com o prescritor. Alguma adequação, seja de forma farmacêutica quando necessário, alguma questão técnica ou até mesmo do que está sendo prescrito. É possível fazer associações para via sublingual? Sim, é possível. É possível. É possível. Tá. Respeitando a capacidade de dosagem. De dosagem. De 150 miligramas e em casos especiais, que é o que você mencionou, até superar um pouquinho dessa dosagem. É. Mas como a gente está falando de uma via que não vai ter a metabolização, sim, atinge diretamente, rapidamente a corrente sanguínea, sim, eu consigo trabalhar com dosagens menores e aí a associação é possível também para essa via. Sim, é muito excelente. Comum. Excelente. Vanessa, te agradeço. Imagina, é um prazer estar com você, com a Inove.
Vocês repararam quantos detalhes precisam de atenção para manipulação de uma forma sublingual? Ambiente, dosagem, tempo de entrega, sem contar os ativos que são sensíveis à temperatura e podem perder parte da eficácia. E aí o paciente recebe o medicamento e não tem resultado. Para ficar um pouquinho mais lúdico, nos paramentamos, entramos no laboratório da Farmaviva. Aliás, aproveito para agradecer mais uma vez a Vanessa e acompanhamos a manipulação de uma fórmula sublingual com 30 cápsulas. Acompanhem! Esse é o laboratório de sólidos da Farmaviva. Vejam que a manipuladora homogeneiza os ativos junto com o Descarb Caps no grau. Agora, ela transfere para um saco. Agita mais uma vez e reserva. Nessa fórmula, ela vai usar a Tapiocaps número 3 incolor. A manipuladora prepara o tabuleiro com as Tapiocaps. Olha só como as tapiocaps se encaixam perfeitamente no tabuleiro. Deu uma última homogeneizada no pó. E então, despeja ele no tabuleiro. Ela preencheu todas as cápsulas e utilizou todo o pó. Já finalizando a manipulação, ela vai fechar as cápsulas. Agora ela trava, vai tirar do tabuleiro faz a limpeza e envasa. Vocês viram a facilidade dessa manipulação? A Tapiocaps torna possível uma prescrição sublingual ser uma manipulação padrão dentro do laboratório em poucos minutos. Esse é um recado para a farmácia de manipulação. Você conhece o display das Tapiocaps? Com ele, você terá mais interatividade na sua visita ao prescritor, tornando mais fácil a comparação entre as formas farmacêuticas sublinguais, como filmes e pastilhas. Para mais informações, fale com seu consultor. Além do relato da farmácia, fomos buscar o que o prescritor diz sobre o uso da Tapiocaps sublingual. Fomos até a clínica Soul Health, aqui em São Paulo, e conversamos com a médica doutora Paula Vasconcelos, que é nutróloga. Assistam o que ela tem para nos dizer. Reparem o que ela fala sobre as pastilhas. Doutora Paula, obrigada por disponibilizar aí uma parte do seu tempo para conversar com a gente e conversar sobre Tapiocaps sublingual. Prazer, fica à vontade. Doutora, queria saber, assim, a doutora como nutróloga, na sua prática clínica, quais as vantagens de se prescrever ativos sublingual, por via sublingual? Bom, a gente vai ter uma absorção direta, sem essa metabolização, né, via hepática,
Então, em muitas situações, a gente tem uma absorção superior. Eu, por exemplo, gosto naqueles pacientes que já têm algum tipo de cirurgia gástrica, então bariátricos, né, algum tipo de gastrectomia. Okay. Dependendo do tipo de ativo também, a gente pode ter uma biodisponibilidade melhor por essa via. Tá. E você opta pela cápsula, pela facilidade para o paciente ou pelo tipo de ativo, enfim, como é que você faz essa escolha? Bom, então vai depender realmente do tipo de ativo, mas a vantagem em relação às outras apresentações, né, por via sublingual, uhum. Quando eu comparo, por exemplo, a cápsula com o filme, é a quantidade de ativos que eu consigo colocar. Eu consigo colocar uma quantidade maior. A dosagem, né? A dosagem. As pastilhas, a gente tem uma adesão mais baixa, porque normalmente elas esfarelam, né? Elas têm uma validade mais curta. Então, isso realmente é uma dificuldade que os pacientes se queixam em relação a essa forma farmacêutica. Uhum. E o filme é o que suporta, né, menor dosagem. Exatamente. Então, acaba limitando muito. Exatamente. Né? Se a gente quer colocar uma quantidade maior de ativos, fica mais limitado. Né? Uhum. Independente se o teu paciente segue a filosofia vegana ou vegetariana, né? Você costuma ter aquele pedido, olha, doutor, eu prefiro uma cápsula de origem vegetal ou eu prefiro uma cápsula que seja certificada? Sim, é uma demanda que vem crescendo cada vez mais. A gente tem na clínica alguns pacientes veganos, uhum. né? Muitos vegetarianos. Mas é um movimento crescente, eu acho que social, né? Sem de pessoas dúvida. Que buscam substâncias, enfim, né? Todo um aparato de coisas que não sejam testadas em animais ou que não tenham, né, esse tipo de uso de produto animal. É uma outra, né, opção de escolha, porque tem pacientes muito alérgicos, né? Com muitas sensibilidades. Então, justamente por ela ser uma cápsula clean label, acaba ajudando, né? Direcionando, sendo uma escolha para esse perfil de paciente. Ah, sem dúvida, sem dúvida. É isso, doutora. Te agradeço aí pelo seu depoimento. Obrigada. Obrigada. Vocês notaram que para a doutora Paula, as pastilhas não são ideais para uso sublingual. E para aqueles pacientes que necessitam de dosagens maiores, o uso do filme é inviável. Como vocês puderam ver, a Tapiocap sublingual é, de fato, a melhor opção para o paciente, prescritor e farmácia. E no próximo episódio, vocês entenderão por que a Tapiocap é fundamental para a saúde feminina. Te vejo lá!